Boa tarde, galera. Aqui quem fala é o Del. Como você sabe aí, ó, o canal aí, ó, Del Soluções. Está aqui um motor da Shinerai Vespa 2014. Aí a gente vê, ó, ela tava canecando com um barulho forte, ó, biela. Uma coisa que eu digo a vocês assim é quando a moto tiver com barulho canecando, croc, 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 dando aqueles barulho. Aqui, ó, biela tá com defeito. Esse motor já tá um pouco cansado também, né? Aqui é o eixo onde pega o girador. As engrenagens também tá passando um pouco. Aqui no caso aqui é girabrequim, eixo de girabrequim. E pronto, estamos aí com o problema de biela. Ela estando com essa folga, já sabe que não presta. Tá ruim, precisa ser trocada.